casa pra levar entender. Pergunta do Deva, conceda-me sua misericórdia e me aceite como sendo seu. Abriguei-me em você. Por favor, dê-me um lugar a seus pés de lótus. Você é conhecido como um oceano de misericórdia. Por favor, derrame sua misericórdia sobre mim. Ó meu Senhor, apenas então minha fortuna adormecida despertará. Meu barco está capturado por um redemoinho. Por favor, ajude-me a atravessar este oceano turbulento. Você é um oceano de felicidade e o abrigo para os que desejam Bhakti. Você é mais querido para mim do que a minha própria vida e está sempre em minha mente. Todos os dias eu canto o seu santo nome. Por favor, ignore minhas falhas. Sou um servo dos Vaishnavas e dos seus pés de lótus, meu querido Guru. Por favor, não me esqueça, pois estou completamente só neste mundo. Sou um pedinte à sua porta. Por favor, não me ignore. Ok. You sing, we have Vaishnava Thakur. Ohe Vaishnava Thakura Doyara Sagara Edase Karuna Kori. Ohe Vaishnava Thakura Doyara Sagara Edase Karuna Kori. Ohe Vaishnava Thakura Doyara Sagara Edase Karuna Kori. Ohe Vaishnava Thakura.
Adorável Vaishnava Thakura, oceano de misericórdia, seja misericordioso para com este seu servo e conceda-me a sombra de seus pés de lótus. Purifique-me, estou me agarrando a seus pés de lótus. Ajude-me a subjugar os seis impulsos e purificar minhas seis falhas. Por favor, conceda-me as seis qualidades de um devoto e me ofereça os seis tipos de associação devocional. Permanecerei à sua associação esperando receber isso. Sozinho, não tenho força para realizar meu Harinama Sankirtana. Por favor, seja bondoso e me dê uma gota de fé. Por favor, conceda-me o tesouro inestimável de Krishnanama. Krishna é seu. Você tem o poder de dar Krishna. Eu não sou nada além de um mendicante correndo atrás de você clamando Krishna, Krishna. Vajasi Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaurava Prabhu Vajasi Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaurava Krishna, Hare Krishna,
gonna speak about what the yoga about. Sobre yoga. Tá, Hare Krishna. Obrigado pela presença de todos vocês. Obrigado primeiro pela presença de Vano Maharaj, que é o motivo do nosso encontro, né? Queria agradecer muito a presença de vocês todos que vieram, né? Ouvir as palavras de Maharaj. A gente aqui está morando aqui em São Marcos, então a gente ficou muito feliz que vocês venham até aqui. A gente foi muito bem recebido aqui. E esse mantra que a gente cantou agora, o Mahamantra Hare Krishna, tem uma previsão que ele ia ser cantado em cada vila e aldeia. Então aqui é uma vilinha, uma aldeia, e a gente está cantando Hare Krishna aqui, né? Então é a profecia de Chaitanya Mahaprabhu que se cumpre. Então, Vano Maharaj, ele é uma pessoa muito especial, vocês vão sentir, né? Já estão sentindo pela presença dele. Ele vem nessa corrente de sucessão discipular autêntica, né? De mestre, e traz esse ensinamento desde Mahaprabhu até os dias de hoje, sem adulteração. E a gente cantou os bhajanas em sânscrito, né? Ele vai falar inglês e vai ter a tradução. O que eu quero deixar um recadinho é sobre a questão da gente ter o coração muito aberto para ouvir as palavras, porque a vida espiritual começa com shravana, né? A gente pode mudar a nossa vida ouvindo as instruções de alguém que tem uma luz no caminho, né? Que traz a luz na frente. E a gente, por isso que ele tem tantos discípulos e seguidores, porque ele vem com uma luz na frente. Então a gente pode seguir as pegadas dele, né? Ele, é muito difícil glorificar um sadhu, uma pessoa renunciada. Essas vestes que ele tem são de uma pessoa renunciada, que não tem casa, né? Que vive pelo mundo para iluminar as outras pessoas. Eu falo assim, vai ficando todo mundo emocionado também, né? Desculpa. É difícil não ficar emocionada na presença dele com vocês aqui. Então, o sadhu, ele só tem um único objetivo, né? Em resgatar as almas, despertar, nos acordar. Então ele vem. Ele vem para nos acordar, chamar acorda, diva. Você está dormindo no colo de Maia, da ilusão. Que a gente está muito envolto nas coisas materiais. Só a gente fala muito de eu e meu. E a gente precisa cuidar da nossa vida espiritual, porque nós somos almas espirituais eternas, partes e parcelas de Deus. Não somos esse corpo. Esse corpo nós vamos deixar aí. Então a gente precisa cuidar da nossa vida espiritual todos os dias. E esse Mahamantra, esse mantra que a gente cantou, ele limpa o coração da poeira acumulada. Então ele brilha, faz a gente brilhar, que o coração é como um cristal, ele brilha. Todas as conexões se voltam a ficar acordadas quando a gente canta esse Mahamantra. Porque os nomes de Deus não são diferentes de Deus. Então quando a gente chama por Deus, tudo ilumina a nossa vida toda. Então, esse mantra vai nos limpando completamente das nossas contaminações. Então, eu vou passar a palavra para Maharaj. Agradeço muito a todos vocês. Que bom que vocês estão aqui. Eu estou muito feliz de ver cada rostinho. Agradeço a presença das meninas todas também. Das meninas que vieram de longe também. Desculpa. Que estão aqui também, né? Que vieram de longe. E espero que vocês aproveitem muito esse dia. Vocês não vão sair daqui de mãos vazias. Vocês vieram buscar alguma coisa. Não é à toa que vocês estão aqui. E com certeza vocês vão levar dentro do coração as instruções muito benéficas para a vida de vocês, tá? Tem a praçada também, o alimento que a gente ofereceu, vocês vão saborear. Mas o mais importante, vocês vão levar no coração. Obrigada pela presença. Hare Krishna. Good dance, Mike, have you on?
कृपा सिंधु वैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare So we'll translate it. You'll translate it? Yeah? Okay, check. You know how. So first of all, I offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, Lord Sweet of Nitya Lila, Pravishtam Vishnu Pad, Pashtutra Sivana Bhaktivedan Sivar, Sivam Vrishni Maharaj, Sivata Bhaktivedanta Nan Vrishni Maharaj, Sivata Bhaktivedan Swami Maharaj, and all senior devotees, young Vrishnu Vrishnu, present here, or my respectful guest. Primeiramente, eu ofereço as minhas mais respeitosas e humildes reverências aos meus mestres espirituais, Shila Bhaktivedanta, Nitya-lila Pravishtam Vishnupada Sutra Sata Shri Shimad Shila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, Nitya-lila Pravishtam Vishnupada Sutra Sata Shri Shimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, Aswami Prabhupada Gaur Govinda Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a todos os devotos sêniors, Vaishnavas e Vaishnavis presentes e a todos aos meus convidados, muitos respeitáveis presentes aqui. So I heard you also here practice yoga, no? Aqui vocês praticam yoga, não? Não. Todos. Not all. Students. Huh? Students. Not yoga. With me. Okay. Some also coming here to practice the yoga with Shyamala Didi. Então, algum de vocês vem aqui e praticam yoga com a Shyamala Didi, né? Just I tell you about the introduction about what is the perfect meaning of yoga. Então eu gostaria de dar uma introdução a todos vocês, qual que é o significado perfeito de yoga. Yoga means to connection, united. Yoga significa conexão, unir, yeah. União. How to all connected with God. Como todos nós podemos nos conectar com Deus. Because we are the servant of Lord Krishna, but we forget to Krishna and now coming in this material world. And again how we return back to Lord and united with Him. Então, porque todos nós somos servos eternos de Krishna, Deus. E agora a gente tem se esquecido de Krishna, de Deus, né? Então a gente está buscando como voltar, de volta ao lar, né? De voltar a servir a Krishna. Just give an example. Just we are also, all we are meeting together, united with here. In the same way, we forget to Krishna and now coming in this material world, and how again we'll meet with Krishna. So for this regard, our scriptures manifested this process that we call yoga process.
Então, assim como todos nós estamos aqui unidos, né? Reunidos, a gente tem o propósito de se reunir e se encontrar de novo com Krishna. Então, o yoga, ele ensina este processo, né? De como se voltar a reunir com Krishna. So that means one word I told yoga means to united with Lord. Então essa palavra que eu disse agora há pouco, yoga, yoga significa se reconectar, reconectar com Deus. And first I tell to you again and again, just I remind to you, you are not this body, you are the soul, and soul is called the part and parcel of Lord. Então eu quero relembrar a todos vocês que vocês não são esse corpo, vocês são a alma. E vocês são partes e parcelas de Deus. So how the souls united with Lord? For this regard, the scriptures manifested by Patanjali Yoga Darshan. Então, esse processo de como que a alma ela vai se reconectar com Deus, se reencontrar com Deus. Por isso que Patanjali, ele escreveu esse Yoga, Yoga Darshan. So Patanjali Yoga Darshan explain the Ashtanga Yoga, eight fold of path. Então, Patanjali, ele manifestou esses oito tipos... Processo óctuplo de yoga, né? Listen. So, first you also explain this way. Jam, Niyam, Asana, Pranayam, Pratyahara, and Dhyan, Dharana, and Samadhi. Então, existem esses oito processos da yoga, né? Sam, Niyam, Jam. Jama, Niyama, Jama, Niyama, Asana, Pranayam, Pratyahara, Dharana, Dhyan, Dharana, Dhyan, Samadhi. And Samadhi. Eight sequences, you know? Essa sequência de oito estágios. Because how to... Samadhi means this last final Samadhi. Samadhi means Samadhi. Some means direct, dhi means our intelligent, our mind completely concentrated with the Lord. Então, samadhi, que esse é o último estágio, né? Samadhi, sa quer dizer concentrar diretamente com o Senhor. A mente completamente absorta. Samadhi, samadhi means samadhi, samadhi. Samadhi means directly. So, dhi means our intelligent, our mind completely concentrated with Lord. Samadhi. Sa quer dizer diretamente. Samadhi significa a nossa, como a nossa mente vai se conectar diretamente, se concentrar diretamente com o Senhor. Nothing. What did you say? Sama means significa diretamente. Sama. E dhi é a mente ou a inteligência. Então, quando você alcança o estágio de samadhi, significa que a sua mente, a sua inteligência está totalmente, diretamente absorta no Senhor Supremo. Understand? Because our mind is very flickering. Flickering, going here and there. But you practice the eight paths of yoga. Then slowly, slowly your mind will be concentrated with Lord and completely absorbed with Lord and direct meet with Lord and direct we also serve to Lord. Então, porque a nossa mente ela está sempre vagando para lá e para cá. Então, de acordo com, se você seguir esses oito processos de yoga, por seguir esses oito processos de yoga, você vai conseguir concentrar sua mente diretamente no Senhor e servir ao Senhor diretamente. In Jama also, everything also, Jama also, Jama refer to the universal and common. And to how to control to our everything. That is called Jama. Jama means? Universal, common. And all our senses, how to control. Jama significa como todos os nossos sentidos serão controlados? Todos os nossos sentidos serão controlados. Because first all our senses are completely here. Scattered, going here and there. Porque nossos sentidos eles estão completamente indo de um lado para o outro, indo para cá e para cá. Nossos sentidos estão assim. So for this regard, in Jam again also five times, five folds are there, passes there.
Então, dentro de Jam, tem 5 subcategorias dentro dessa Jam. First of all, Ahimsa, that is called non-violence. Primeiro é Ahimsa, que significa não violência. Second, that is called Satta, truthfulness. A segunda é Satta, significa a veracidade. Asteya means that is called non-stealing. Asti significa não roubar. Fourth, that is called Brahmacharya, self-control. A quarta é Brahmacharya, significa o autocontrole. Our fifth, that is called Aparigraha, that is called unselfishness. A quinta é Aparigraha. Aparigraha, que significa não ser egoísta. Because Ahimsa, first as you discussed about first word, this is Ahimsa means non-violence. Então a primeira subcategoria é Ahimsa. Ahimsa significa não violência. That means you killing to the others living entities, then your heart will be very hard, so you cannot to soft-hearted. Então Ahimsa, essa atividade de matar as outras entidades vivas, vai deixar com que seu coração fique muito duro. Então, você não vai conseguir amolecer seu coração. So that is called, need first Ahimsa. Primeiramente, Ahimsa. It should not kill to anyone. Você não deve matar ninguém, nenhuma entidade viva. The Bible also explains, thou shall not kill. A Bíblia também explica, né? Não matarás. That means you give love and affection to everyone. Significa que você deve dar amor e afeição a todos. And if you love someone, you cannot criticize to him, you cannot kill to him. Two things will come. Se você amar alguém, duas coisas irão vir. Você não pode nem criticá-lo e nem matá-lo. You love your what? Cats, dogs. Você ama seu cachorro ou não? Seu cachorro, who seu gato? Cat? Quem tem gato aqui? Or who has dog? Ou quem tem cachorro? Hein? Cachorro, levanta a mão. So if you love someone, you cannot kill. It's impossible. Então, se você ama alguém, você não pode matar essa pessoa, essa entidade viva. Isso é impossível. If you love your son, how possible to kill your son? Se você ama o seu filho, como é possível você matar o seu filho? First you understand yourself. If you love your son, mother never kills her son. It's impossible. Primeiro entenda a sua posição. Se você ama o seu filho, você nunca vai matar seu filho. Isso é impossível. So, in the same way, if you love someone, you cannot kill. Então, se você ama alguém, você não pode matar. Esse alguém. If you love dog, you cannot kill your dog. Se você ama o seu cachorro, você não pode matar seu cachorro. You cannot kill if you not eat or the also meat of the dog because you love. Você até mesmo você não vai comer a carne do cachorro, né? Porque você ama o cachorro, você nunca vai comer a carne do cachorro. So Ahimsa means is what this way, non-violence is coming, then inside automatically love comes. Então a Ahimsa, essa não violência, automaticamente por fazer isso, o amor ele vem. Dito. And if you so Ahimsa means jealousy, enviousness, that time you cannot and control your senses. Então Ahimsa, se você fizer Ahimsa, quer dizer, você tiver inveja, jealousy, enviousness. Ciúmes ou inveja de alguém, então você não pode amar essa pessoa, controlar seus sentidos, se você tiver inveja. So for this regard, here Patanjali Rishi very clearly explained in this way. First you have to non-violence. Então Patanjali Rishi, ele primeiramente ele explica a não violência. A primeira coisa é a não violência. Second I also told that is called satta, truthfulness. A segunda coisa que eu disse é satta, significa a veracidade. Truth is beauty, beauty is truth. A beleza é a verdade, verdade é a beleza. Who is absolutely truth?
Quem é a verdade absoluta? Lord, he's called the absolute truth. Deus, Deus é a verdade absoluta. Yeah? So for this regard, Lord is unique and unparalleled beauty. Por isso a beleza de Deus, ela é única e inigualável. You understand this? Sattam param dhimahi. Here the scriptures explain sattam param dhimahi. That means, who is the absolutely truth, I meditate to him. Então, as nossas escrituras explicam Satam Param Dhimahi. Aquele que é a verdade absoluta, eu medito nele. Eu medito na verdade absoluta. So, this is called the Satta means truth. A truth means beauty. Então, Sat significa a veracidade, a verdade. So, a verdade significa a beleza. So, now coming is who is absolutely truth? Então, who is absolutely beautiful? That is called love. Quem que é a verdade absoluta e quem que é a beleza absoluta? É o Senhor Supremo, Deus. Or, see, the third, I also explained, this is called Asteya. Asteya means non-stealing. A terceira que eu expliquei é Asteya. Asteya significa não roubar. And you should not steal to others' things. Você não deve roubar algo que é dos outros. And that means you always be honest. Significa que você deve ser sempre honesto. Yeah. Fourth, brahmacharya is self-control. A quarta, brahmacharya significa o autocontrole. Yeah. Because if your not completely self-control, then your mind will be go here and there, automatically last anger will come. Se você não tiver esse autocontrole, automaticamente sua mente vai ficar vagando para lá e para cá, e automaticamente raiva e luxúria irão vir. Yeah. Understand this? Eh? Because last anger coming in our mind. Porque a luxúria e a raiva, isso ocorre por causa da nossa mente. Yeah. Because Maya is very clever. She attracts our mind because mind is very flickery. Porque Maya, a energia ilusória de Krishna, ela é muito esperta, ela atrai a nossa mente. Enemy is attracts in her, where is the what? Weakness point. Yeah. O inimigo, o que o inimigo ele faz? Ele atrai onde que tiver um ponto fraco. Yeah. Which is our weakness point? Mind. Mind is very flickery. For this Maya very, she is very clever. See? Attract our mind. Qual que é o nosso ponto fraco? O nosso ponto fraco é a mente. Por isso que Maya, ela ataca nosso ponto fraco, que é a mente. Yeah. So for this regard, lust, anger, jealousy, enviousness manifest in our mind. Actually, this regard, Maya is giving to us. Por isso que raiva, ira, luxúria, inveja, tudo isso manifesta na nossa mente, porque Maya, na verdade, é que ela coloca isso na nossa mente. Yeah. Not other senses, lust, anger coming, jealousy, enviousness coming from our mind, because mind is very flickering. When this flickering, then weakness is there. Então essa inveja, ela não vem por outro sentido, ela vem pela mente. Que a mente ela é muito instável, então automaticamente é o nosso ponto fraco, ela vem pela mente. For this regard, you are saying brahmacharya, you have to self-control. Self-control. If you are not self-control, then your mind will be disturbed and Maya, she will make disturb to you. Então, quarto é brahmacharya, né? Se você não tiver esse autocontrole, automaticamente a sua mente vai te perturbar. Yeah. Fifth, I also said, aparigraha, unselfishness. Então, o quinto, insatisfeito? Abnegação. O quinto estágio, abnegação. Yeah. Não está escrito aí. Understand this. Because you will never selfish. You will sacrifice for others. Você nunca deve ser egoísta. Você deve sempre se sacrificar pelos outros. É? Because selfishness means is good for own sense gratifications. Porque o egoísmo ele é para os seus próprios prazeres dos sentidos. É para você mesmo. Não, our shastra says you always should be liberal. O nosso Shastra ele sempre diz que você deve ser sempre liberal. Yeah. So in this way, then coming the second point, that is called niyam. Niyam means follow the
some disciplines. Então, o segundo ponto é niyam. Niyam significa seguir algumas disciplinas. Okay? Some personal discipline. You have to maintain yourself. Você tem que seguir algumas disciplinas pessoais. But the first, that is called social cleanliness. Qual que é a primeira? A primeira é a limpeza. And every day you have to take bath, clean your body. Todo dia você deve tomar banho, limpar o seu corpo. And two kinds of bath, I tell you. Existem dois tipos de banho, eu one vou is, falar para vocês. One is called external, or another is called internal. Um banho é externo e outro banho é interno. And external, you're taking shower. And putting shower and soap, this cleaning. This is external bath. Então esse banho externo é esse que a gente está acostumado, né? Água, sabão, esse é o banho externo. Yeah, that is called the cleanliness of your body. Essa é a limpeza do seu corpo, né? Our internal bath, actually that is called mind bath, that is called manasnan. E o banho interno, manasnan, significa o banho da sua mente. How will you take bath in your mind? Como que você vai tomar banho, a sua mente vai tomar banho? And clean your mind. E limpar a sua mente. That is called mantra, chanting mantra. Através do mantra, através do cantar do mantra. Om pavitra pavitra va sarvavastham gato viva jasmare kundalikaksham savaitya abhantaram suci. Om Sri Vishnu, Sri Vishnu, Sri Vishnu, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is called internal bath, that is called manasnam, esse é o manasnam, significa que é o banho interno. So in this way, first that is called the soucha, that means cleanliness. Então, primeiramente, soucha significa a limpeza. Then, second, there is santos. Santos means will be satisfied yourself. Santos significa satisfazer você mesmo, se autossatisfazer. Ser autossatisfeito. There is English that is called also contentment. O contentamento. Understand, santos. Jathalabhi santos. What you get and you will be satisfied, you will be happy. Então, santos significa aquilo que você adquirir, com aquilo você já vai ficar satisfeito. Você vai ficar feliz. How much you get? Quanto você ganha? In this material thing, wealth, money, those are things you get according your previous put up action. There is a reserve for you. Então, esse dinheiro, riqueza, tudo isso está reservado já para você de acordo com as suas atividades passadas. And you cannot get more or you cannot get less because your previous life, what you did, that things reserved for you. Você não pode nem adquirir mais nem menos, porque aquilo que você fez numa vida passada, aquilo já está reservado para você. Well, previous life, you did many good karma. And helping the people, donation the people. So that things is coming for you. You cannot get more, you cannot get less. Então, na vida passada, você fez esse karma bom, você ajudou pessoas, deu doação. Então, aquilo já está certo. Você não pode conseguir mais nem menos essas atividades que você fez. Or Lord gives to you what things, you will be satisfied. Então, aquilo que Deus te dá, você vai já ficar satisfeito com aquilo. Yeah? Irá ficar satisfeito. You should not think of more, more, more. No. What Lord gives, and you will be happy. Você não deve pensar, eu quero mais, mais, mais e mais. Não, aquilo que Deus dá, aquilo já é o suficiente. Yeah. Because if you say more, more, you cannot get also. Because everything fixed for you. Because in previous life, you did. Então, that action is coming. Você não pode dizer também, eu quero mais, mais e mais. Porque não tem como. Você
já fez na vida passada, aquilo já está certo para você, aquilo que você fez. So you will be always satisfied. What you get, you'll be satisfied. Então você deve estar sempre satisfeito. Aquilo que você conseguir, você fica satisfeito. Yeah. Then tapasya. Tapasya means austerities. Então vem tapasya. Tapasya significa austeridade. Yeah. Great efforts. É, grandes esforços. Yeah. Tapa means you will give the punishment of your senses. Tapa, tapa significa dar punição aos seus sentidos, na verdade. Yeah. Then you have to tolerate. Significa que você deve tolerar, ser tolerante. Yeah. Understand? When winter coming, you have to tolerate for winter. Quando o inverno vem, você tem que tolerar o inverno. Yeah. And when the summer time will come for the heat or then you have to tolerate. Então, quando o verão vem e vem esse calor escaldante, você tem que tolerar também. Tolerance is important. Tolerância é muito importante. How much you tolerate? Quanto você pode tolerar? This is needed. Isso é preciso também. Saddha, that's called self-study. Saddha significa o autoestudo. Every day you have to read some. And spiritual books you read. Todo dia você deve ler alguns livros espirituais, livros com assuntos espirituais. And then your mind will be calm and quiet. Então sua mente vai ficar calma e pacífica. If you not read spiritual books, your mind will be not calm and quiet. Se você não ler livros que falam sobre espiritualidade, sua mente nunca vai ficar calma e tranquila. What do we read every day? Bhagavad Gita, every day read. O que, que vocês devem ler todos os dias? Todos Because os dias this is direct manifested from the lotus leaves of Krishna. Todos os dias vocês devem ler Bhagavad Gita. Bhagavad Gita por quê? Porque manifestou esse livro, manifestou diretamente da boca de Krishna. That's called transcendental sound, Lord says. That's called Bhagavan Uvacha, Lord says. Então no Bhagavad Gita está escrito Bhagavan Uvacha. Significa que Deus, o próprio Deus está falando. Then faith is pranidhana, means faith in God. E o quinto pranidhana significa fé em Deus. Only thing God, he resides everywhere. Sempre pense que Deus, ele reside em todos os lugares. Yeah? Em tudo. Once, guru, once disciple came in front of his guru. Uma vez um discípulo veio até o seu guru. Ask Gurudev, give me initiation. E esse, ele perguntou, oh, Gurudeva, por favor, me dê iniciação. Then Guru told, okay, you come after 7 days, then I will give initiation. Então o guru, o mestre, ele falou, okay, você vem daqui a 7 dias e eu vou te dar a iniciação. Yeah. Then after 7 days, that disciple came in front of Guru. Então, depois de 7 dias, aquele discípulo veio na frente do guru. And same time, other disciples told Gurudev, give me initiation. E na mesma hora, outros discípulos também perguntaram ao seu Gurudev, oh, Gurudev, por favor, me dá iniciação também. Then Guru told, okay, I will give initiation to you. You are qualified or not, I will take test, then I will give initiation. Então o guru falou, ok, eu vou dar iniciação a todos vocês, mas primeiramente eu vou testar se vocês são qualificados ou não. Então, aí sim eu vou dar iniciação. Gurudev asked, you have to take bath or not? Então o Gurudev perguntou, vocês tomaram banho ou não? Then all disciples told, yes, Gurudev, we took bath and our new cloth, everything, we are ready. Então todos os discípulos falaram, sim, Gurudev, a gente tomou banho, já está com a roupa limpa, todo mundo está pronto. Then Gurudev told, okay, I am giving one sweet in your hand. Então Gurudev falou, ok, eu vou dar um docinho na mão de cada um de vocês. And you go one place, no one see this sweet, you eat it and return back. Então vocês... Todos vocês devem ir a um lugar escondido, assim, que ninguém está te vendo. E vocês devem comer esse docinho. Então assim vocês voltam para mim. Then
all disciples, they took that the sweet and went in different place. Então todos os discípulos pegaram aquele docinho e foram pro, cada um foi para um lugar diferente. Someone took that the it in the forest. Someone took someone eat that the sweet in the cave of the mountain. Someone closed his door it. Então alguns foram para a montanha, outros foram para a caverna, outros fecharam sua porta do quarto e comeram lá dentro. So different disciples they went different place and they ate the sweet. Então os diferentes discípulos foram para diferentes lugares e comeram aquele docinho. Then everybody returned back. Então todos eles voltaram. Then only one boy he did not come back. E apenas um menino ele não voltou. Gurudev asked, where is he? Então Gurudev perguntou, cadê o menino? Onde está ele? All they ate, but only one he did miss. Todo mundo comeu o docinho, mas faltou um menino. Um menino não voltou. Then Gurudev told, okay, find out where is that boy. Então Gurudev falou, ok, vão e procurem onde está o menino. That time, that small boy, he was sitting in the one cave of the mountain. Então, naquele momento, o menininho estava sentado na caverna de uma montanha. And in his hand, sweet. E na sua mão estava o docinho, assim. And crying. E ele estava chorando muito. Then, all the disciples brought him in front of Guru. E todos os outros irmãos espirituais, os outros discípulos, trouxeram then, ele para o Guru. Then Gurudev asked, hey, all they ate the sweet in the confidential place. Why did not eat? Então Gurudev perguntou, todo mundo comeu o docinho num lugar escondido, por que que você não comeu o docinho? And that boy he told Gurudev, I cannot follow your instruction. Então aquele menino ele disse, Gurudev, eu não posso seguir a sua instrução. For this regard, I did not eat this sweet. Por isso, dessa maneira, eu não comi o doce. Well, what is your problem? What happened? Então Gurudev perguntou, o que aconteceu? Qual que é o seu problema? Qual que é o problema? Because Gurudev, you told me, we have to eat this sweet one confidential place. No one see to us. Então o menino explicando, né? Gurudev, você disse que a gente devia ir para um lugar onde ninguém estivesse olhando a gente e comer esse docinho. But one day in your class you told, Lord, he rejects everywhere. Mas um dia, Gurudev, você disse na sua aula que Deus reside em todo lugar. He has thousand eyes. Ele tem milhões e milhões de olhos. He looks every time. Ele está olhando a todo momento. He never sleeps. Ele nunca dorme. He never closes his eyes. Ele nunca fecha seus olhos. Because he is Bhagavan. Porque ele é Bhagavan. Who is Bhagavan? Means he does not sleep. Quem é Bhagavan? Deus, ele não dorme. He has thousand eyes. He is looking to everywhere. Ele tem milhões e milhões de olhos. Ele está olhando a todo momento, todos os lugares. So when I want to eat this sweet, just coming, that I'm coming in my heart. Oh, Lord is looking. I'm eating. But you told no one. Então quando eu fui para essa caverna comer o docinho, eu pensei, veio na minha mente, Deus, ele estava me olhando, então eu não pude comer o docinho. Isso é verdade ou não? Lord rejects everywhere. If you close your door and sit in your room, Lord is here or not? Se você sentar no seu quarto e fechar a porta, Deus não vai estar lá com você ou não? Vai estar com você ou não? Lord has innumerable eyes. Deus ele tem inumeráveis olhos. How many eyes we have? Quantos olhos a gente? How many? A gente tem. Two. You can close one eye and one eye open. Você pode fechar um olho e abrir outro olho. É verdade ou não? But Lord, how many eyes? Mas Deus, quantos olhos Deus innumerable tem? Inumeráveis olhos.
So that means Lord is looking, I am eating. Então significa que Deus ele estava olhando o alimento que eu ia comer. So for this regard, I'm thinking, how will follow the instruction of Guru? Então, what Guru told? He should go one place, no one see to you. Então como que eu ia comer, como que eu ia seguir a sua instrução, que você disse que a gente devia ir para um lugar que ninguém estivesse te olhando. So então, Lord is, como que eu ia seguir a sua instrução? Lord is looking to me, I'm eating the sweet. Mas Deus estava me olhando. Ele estava olhando para mim como que eu ia comer aquele docinho. So for this regard, I cannot follow your instruction. Por isso eu não pude seguir a sua instrução. So Gurudev, I'm not qualified to take initiation. Então Gurudev, eu não sou qualificado para tomar iniciação. Then Gurudev smiled. Então Gurudev sorriu. And patting on his back. E bateu assim, deu um tapinha nas costas dele. You are qualified to take initiation because you have faith of my words. The God resides everywhere and he looks everyone. Então o Gurudev falou, você é qualificado para tomar iniciação. Por quê? Porque você tem fé na minha palavra, que eu disse que Deus está em todos os lugares olhando para todos. Do you understand? Vocês entendem? So that means faith in God first. Então significa que primeiramente a gente deve ter fé em Deus. If you have no faith in God, you are not qualified also practice this heaven things, Ashtanga Yogas. Então, se você não tem fé em Deus, essa é a primeira coisa, você não tem, então se você não tiver isso, você não tem qualificação para praticar essa Ashtanga Yoga. So Patanjali, he wrote in this book, Ishvara Pranidhanat. Então, Patanjali Rishi, ele escreveu... You have to faith with God. Patanjali Rishi, ele escreveu no seu livro, você deve ter fé em Deus. Then third, that is called asanam. Em terceiro lugar é asana. Asana means? What the meaning asana means? To sit. Qual que é o significado de asana? Asana significa sentar. Se sentar. To sit. How to sit? Como sentar apropriadamente? This is very important. Isso é muito importante. Understand? Entenderam? And sit to whom? How to sit to whom? This is also important. E sentar para quem? Sentar para quem? Isso é muito importante também. How many types of asana? Do you know? Existem quantos tipos de asana? Vocês sabem quantos tipos de asana existem? How many? Quantos? At least 700 types of asana. Mínima 700 posições asanas existem. In other scriptures explain more than about 300 types, 3000 types of asanas also. Então outras escrituras também explicam que existem 3000 asanas. Isso é verdade. But generally people they know how many types of asana. Mas geralmente as pessoas geralmente sabem quantos tipos de asana. I think of this 70 or 80 types of asana we are teaching people. 8 ou 7 ou 8? 70 ou 80. 70 ou 80. Actually, this asana seat coming from Lord Shiva. Na verdade, essa asana vem do Senhor Shiva. Have you seen the picture of Lord Shiva? Vocês já viram a foto do Senhor Shiva? Shiva, he is meditating to Lord. Shiva, ele está meditando no Senhor. And if you meditate to Lord, you have to prepare way to sit. Se você quiser meditar no Senhor, você tem que sentar apropriadamente. And if you not prepare way to sit, you cannot properly meditate to Lord. Se você não se sentar apropriadamente, você não vai conseguir meditar no Senhor apropriadamente também. Because just mainly in the beginning, and the yoga teacher giving to instruction. Asana means how to your body will be relaxed. Então, primeiramente, os professores de yoga, eles ensinam como que os membros do seu corpo vão ficar relaxados. Actually, this is called a very primary instruction. Na verdade, essa é uma instrução muito primária. As like the small baby goes to school, then teacher first giving instruction
how to write A, B, C, D. Igual uma criança que vai para a escola, né? Primeiramente o professor ensina como escrever A, B, C, D, E. Yeah. In the same way, the yoga teacher, first he gives the instruction, asana means how will we relax your body, simple. Então, primeiramente, o professor de yoga, a primeira coisa que ele vai ensinar é como você relaxar o seu corpo. Yeah. Because in our body, there are many kinds of distress and diseases are there. Idam, sariram, vadiram, maniram. Porque nosso corpo, ele está cheio de doenças. Yeah. Understand? Body means is what? Giving, you have to tolerate. Corpo significa o quê? Que você deve tolerar. Yeah. And your body is where the habits come, everything. E você tem muitos hábitos também. Yeah. Some good habits, some bad habits come. Alguns maus hábitos, alguns bons hábitos. For this regard, body also sometimes cannot maintain and sometimes very difficult also. Por isso que às vezes é muito difícil de sentar, manter uma posição, se sentar apropriadamente. Many kinds of diseases coming this way. Muitas doenças vêm. Nowadays, what kinds of diseases very prominent? Hoje em dia, qual que é uma doença muito proeminente? What disease coming? Qual? Qual doença? Não. Our most of the original. Sugar, diabetes. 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 This is very common. Diabetes, é muito comum diabetes, né? Understand. 98 or 99% people, most of the year, they are sugar and diabetes. Então 99% das pessoas elas têm diabetes. Yeah? You can see internet people are saying this, right? Você pode ver na internet, as pessoas falando sobre isso. Diabetes and sugar. Diabetes e problema com açúcar. Why? Por quê? Because they don't want to yoga. Porque eles não querem praticar yoga. They don't want to walk. Eles não querem caminhar. Are you every day in morning walk? Then 100% your 80% todo dia vocês devem fazer caminhada matinal. 100% de certeza que 80%. Speak slow. Speak very slow. Todo dia vocês devem fazer caminhada matinal. É 100% de certeza que 80% das suas doenças elas vão ser prevenidas por fazer caminhada matinal. Because if you walk early in the morning and fresh air coming. Breathe, everything is good. Porque se você caminhar de manhã, né? Tem um frescor da manhã, né? Um vento da manhã, tudo é favorável. But people they don't want to wake up early in the morning. Mas as pessoas não querem acordar cedo. And they want to sleep. Eles querem dormir. Our scriptures say no, you wake up early in the morning, Brahma Muhurta. Não, as nossas escrituras explicam que vocês devem acordar no Brahma Muhurta, bem cedinho pela manhã. There are many things scientific way. In our Rishi Munis, in our Shastra, everything is way. If you wake up early in the morning, Brahma Muhurta, then your body will be fresh. Isso também é científico. Nossas escrituras explicam que se você acordar bem cedo pela manhã, seu corpo vai ficar muito fresco, assim. And you go very nice, beautiful, calm and quiet place. Especially if you walk on the beach, on the bank of the river, or in the forest, your mind will automatically refresh. Especialmente se você andar na beira da praia, na floresta, automaticamente, na beira de um rio, automaticamente a sua mente vai ficar tranquila, calma, refrescada. Okay. Most of the diseases actually coming from your mind, not the body. Na verdade, a maioria das suas doenças elas vêm a partir da sua mente, não por causa do seu corpo. Understand? You think I'm sick, then you become sick. Você pensa, eu tô doente, então você fica doente. Only think, no, I am not sick. I'm good.
If you're self, that is called self-confidence. Você deve ter sempre essa autoconfiança. Não, eu não estou doente, eu não estou doente, eu não estou doente. If you go to that doctor, good doctor, go, doctor first will tell you, are you have no disease, nothing. Yeah. First you have mind will be fresh. Are you thinking, I'm sick, I'm feeling this. Then more you will be sick. Então, se você for um bom médico, na verdade, primeiramente ele vai falar, não, você não tem nada, você não tem nada. Agora, se você ficar pensando, ah, eu tenho isso, então mais doença vai vir. Huh? Understand these things. Because our mind is first, is the, taking the disease. Porque primeiramente é a nossa mente que pega essa doença, assim. And when your mind will be free, then disease will not attack to you. Então, quando sua mente ficar liberada, assim, dessa concepção, então a doença não vai te atacar. Huh? So first you think, early in the morning when you walk, their mind will be fresh also. Então você pode ver que se você caminhar pela manhã, a sua mente vai ficar muito fresca e calma. Understand, all kinds of disease, 80% disease will be automatically removed on the morning walk. 80% de todos os tipos de doenças vão ser prevenidos só pela caminhada matinal. Listen. And your heartbeat will be fresh. If you every day morning walk, then your heartbeat will be perfect. Então, se você fizer a caminhada matinal todo dia, os seus batimentos cardíacos vão ficar tudo ok, certo? Tudo normal, certinho. Yeah. But you have to wake up early in the morning. Mas but people they don't want to early in the morning. Mas você deve acordar pela manhã cedo, mas as pessoas não querem acordar cedo. Nowadays people are going in where? Hoje em dia as pessoas vão aonde? Gym. Hoje em dia as pessoas vão aonde? Na academia, né? They are in the machine, they are walking. Eles estão caminhando naquela máquina, né? Understand it. Actually, that walk and morning walk not same result. Então, caminhar na esteira e caminhar assim ao ar livre não é o mesmo resultado que você vai conseguir. Because people they don't want to wake up in the morning. Okay, if you want something better than nothing, then they spend the money in the gym. And also morning walk. After that morning walk, they not say. Então as pessoas não querem acordar cedo, então elas falam, ah, alguma coisa é melhor do que nada, né? Vou ali na academia, caminhar ali na esteira, mas só que na verdade o resultado ele não vai ser o mesmo. So now coming here, just I return back this. You have to perform asana. Actually, all these asanas coming from Lord Shiva. Então voltando ao assunto é, vocês devem praticar asana. Asana, na verdade, todos os tipos de asana, eles vêm do Senhor Shiva. Because Lord Shiva always meditate to Krishna and he is showing this. Porque na verdade o Senhor Shiva ele está sempre meditando em Krishna, no Senhor em Krishna. Then coming in the pranayam, that is called breath control. Então pranayam significa o controle da respiração. Then pratyahara, control of your senses. Então, pratyahara significa o controle dos seus sentidos. Because all our senses going to automatically object of the senses. Porque na verdade todos os nossos sentidos eles vão para o objeto dos sentidos. Our eyes are going where the beautiful form. Nossos olhos eles estão indo aonde tem uma bela forma. Our mind, our ears are going where the beautiful sound. Os nossos ouvidos eles estão indo em direção onde tem um belo som, um som agradável. Because automatically all our senses automatically going to the object of the senses how to enjoy. Porque automaticamente todos os nossos sentidos eles vão diretamente ao objeto dos sentidos para tentar desfrutar. So for this you have to control of your senses. That is called pratyahara. Por isso que devemos pratyahara significa controlar os sentidos. That's how to pratyahara is control senses. Abhyas and vairagya. Abhyas means exercise. Vairagya means renunciation. E como fazer esse atyahara? Abhyasa. Não, atyahara. Pratyahara. Como que controlar os sentidos, né? Abhyasa e vairagya. Abhyasa significa constantemente a prática.
E Vairagya significa renunciar. Then coming sixth, that is called Dharana, concentration. Então, em sexto lugar, vem Dharana, que é concentração. Concentrate your mind. About Lord, how is beautiful form. In this way, concentrate your mind. Então, é necessário concentrar a nossa mente, concentrar na bela forma do Senhor. Then seventh, that is called meditation about Lord. Em sétimo lugar, é a meditação, meditação no Senhor Supremo. If you meditate to one, need some form. Lord has beautiful form and meditate. Se você quiser meditar em alguém, você precisa meditar numa forma. Então você senta e medita nessa forma. First meditate our Om. Nossas escrituras elas explicam que primeiramente devemos meditar no mantra Om. What is the Om? O que que é o mantra Om? Okaro uchate Krishna sarva lokaiko nayako ukaro prakriti radha mokaro jiva vachak. Om, just this way. Om, there are three and alphabets in there. Esse mantra Om, essa sílaba Om, são três letras que compõem, né, esse mantra Om. É sânscrito. O, U, M. É O, M, U. Não, A, U, M. Essas três letras é A, U e M. Let's go. Who is O means? Akara Uchita Krishna. O means Krishna, who is the Supreme Personality of Godhead. Então o A. O A significa Krishna. Krishna que é a suprema personalidade de Deus. Ukara Prakriti Radha. Who means? Srimati Radhika. She is called the internal potency of Lord. E o U significa Radha. Radha que é a potência interna de Krishna, de Deus. And that means where Lord is? There is His potency. Shakti, Shakti, Manadya, Vida. Significa que aonde está Deus... A sua potência interna está junto. Our moments, jiva vachaka, all the living entities serve to divine Kapila Radha and Krishna. E M, quer dizer, significa das entidades vivas. Todas as entidades vivas estão servindo o casal divino Radha e Krishna. Yeah, maybe you have seen the picture. Radha and Krishna and inside also. Talvez vocês já tenham visto essa imagem de Radha e Krishna. E no meio, assim, no centro, tem esse Om. So that means when you meditate to Om, that means you are meditating to Radha and Krishna. That is called Gayatri Mantra. Então, quando você está meditando nesse mantra Om, você tá, na verdade, você está meditando em Radha e Krishna. E esse, na verdade, é o Gayatri Mantra. Vasudevaya.
say, you have to meditate to Lord. That's called meditation. Dhyan. Então, Dhyan, dessa maneira vocês devem meditar no Senhor. Then, eighth, what is that? Samadhi. Samadhi. Então, em oitavo e último é Samadhi. Yeah. Actually, this is the highest, our target goal. Na verdade, essa é a nossa meta suprema, nossa última, meta última. In this Samadhi, Samadhi, just I was explaining in the beginning. Então, como eu estava explicando no começo, Samadhi, Samadhi. Yeah. That is how to your mind completely concentrate to Lord and you direct to serve to Him. Como sua mente vai ficar diretamente concentrada no Senhor e como você servi-lo diretamente. So two kinds of agony samadhi. One is called savikalpa samadhi and another is called nirvikalpa samadhi. Então existem dois tipos de samadhi, savikalpa samadhi e nirvikalpa samadhi. Nirvikalpa samadhi. Nirvikalpa is the impartialist. They want to merge in the effulgence of Lord. Então nirvikalpa samadhi são os impersonalistas que querem se fundir na luz do Senhor, na refugência do Senhor. This should be rejected. Esse tipo de meditação deve ser rejeitada. And savikalpa samadhi, your mind should be concentrated with Lord's beautiful form, Golo Vrindavan, this way you sit and meditate. You know, I am sitting on the bank of Jaguna, very nice, beautiful forest. Many kinds of birds are chirping, many kinds of flowers blossom, sweet fragrance coming, the water of the Jaguna flowing in there very nicely, and there is very nice, beautiful place. Radha Krishna is there, and Guru Pada is there, I am servicing. This mood is called Savikalpa Samadhi. Savikalpa Samadhi é esse humor de meditação no plano... No plano transcendental, né? No mundo transcendental, num lugar muito belo, calmo, na beira do rio de Yamuna, onde as flores estão desabrochando, Radha e Krishna estão lá, os passarinhos estão cantando, ah, o casal divino está lá, Guru Pada Padma, todo mundo está lá. Esse é o tipo de meditação que a gente deve fazer. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Samadhi I call it two types of samadhi I told. One is called Savikalpa Samadhi, one is called Nirvikalpa Samadhi. Or third type of samadhi, that is called Sahaj Samadhi, spontaneous. Yeah? Your mind meditate with Lord. Então eu esqueci de falar para vocês o terceiro tipo de samadhi, né? Eu falei Savikalpa Samadhi, Nirvikalpa Samadhi, mas o terceiro ele é Sahaj. Sahaj Samadhi. What is Sahaj Samadhi? Espontaneamente. É uma meditação espontânea. That is what, how spontaneous meditate with Lord. Como você espontaneamente meditar no Senhor Supremo. That is possible only chanting holy names. Isso só será possível ao cantar o Mahamantra Hare Krishna. Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Govinda Damodara Madhavete.
Vocês aqui são vegetarianos? Alguém é? Alguém é vegetariano? Já fui uma vez, mas não consegui mais. Continuar. She was vegetarian, but not anymore. You try to become vegetarian means you will give your compassion to the others. Vocês devem tentar se tornar vegetarianos. Por quê? Porque vocês devem dar compaixão a todos. If you become vegan, you will not become lean and thin. Se você se tornar vegetariano, você não vai ficar magrinho, esquelético. Or if you non-vegan, also you will not become lean and thin. E se você não for vegetariano, você também não vai ficar magrinho assim. Understand? Many people are thinking, oh, if I will become vegan, maybe I will be lean and thin. This is true. This is not true. Então algumas pessoas têm essa mentalidade, elas pensam, ah, se eu me tornar vegetariano, eu vou ficar muito magrinho. É? Isso não é verdade, você não vai ficar magrinho, assim, esquelético, assim. All kinds of vitamins actually in the milk. Na verdade, todos os tipos de vitaminas, eles estão contidos no leite. This is enough for your body construction. Então, se você beber o leite, isso vai ser o suficiente para a construção do seu corpo. Meat means meat, meat. Então, carne, né, em inglês, meat. Meat significa me eat. When this life you eat in place, then next life you will be eat your place. Então, me eat significa que nessa vida você está comendo uma carne, né? Na próxima vida, esse mesmo animal vai te comer. Me eat. So we give the compassion to all the living entities. Então vocês devem dar compaixão a todas as entidades vivas. You try to understand, Lord creates the everything, not it for you.
Na verdade, Deus, ele criou tudo, tudo, mas não é tudo que você vai comer, que você deve comer. Some atheists, they are thinking, no, Lord creates everything for it for us. Alguns ateístas, eles têm essa mentalidade de que, não, tudo que Deus criou é pra gente comer, tudo a gente pode comer de tudo. Lord creates the grass, Lord creates the deer and cow for them. Deus criou a grama, Deus criou a vaca, Deus criou o veado. We are not eating grass. Vocês não estão comendo grama, né? Cows, they are eating grass. Yeah? As vacas estão comendo a grama, vocês podem ver que tem as vacas aqui. Lord creates the tiger, lion. Lord creates also deer. Deus, ele criou, né, o tigre, o leão, e ele criou o veado também, né, o cervo. So tiger, lion, they also eating the other animals. Então o tigre, o leão, eles sim estão comendo os outros animais. But you are human being. Lord gives us a brain. For this regard, Srimad Bhagavad Gita explain what to eat, what not to eat. Mas você é um ser humano. Deus, ele te deu essa inteligência, ele te deu o cérebro. Então por isso o Bhagavad Gita, ele explica aquilo que se deve, aquilo que você deve comer e aquilo que você não deve comer. So this, you try to become vegetarian, means you give the compassion to the others. Então tentem se tornar vegetarianos. Isso significa dar amor e compaixão a todas as entidades vivas. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If you have any question, you can ask. Have any question? Vocês têm alguma pergunta? Se vocês tiverem qualquer alguma dúvida na sua mente, se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês podem perguntar. Se vocês... Alguém tem alguma dúvida? Você tem alguma coisa? Não. Quer perguntar alguma coisa? Não? De à frente. Estão envergonhados, né? Não, não, não. Eu tenho uma pergunta. Só podem ser homens mestres, mulheres não? She's asking in the group of Pará. Yeah, all are spiritual masters. Yeah. Not female, or just men can be spiritual master. They are in our Purampara, this is the thing. Não, eles que estão no nosso Guru Parampara, né? Eles que formam o nosso Guru Parampara. Nossa sucessão discipular, né? Só pode ser sucessões homens, não mulheres? Essa pergunta. The question is, only can be spiritual master like men, not female? Female is there, but this is very difficult to find out. Não, as mulheres estão lá também nessa sucessão discipular. Same status. Nível. Ah, tá, mas é muito difícil de encontrar, assim, no mesmo nível, entendeu? No mesmo nível deles, é muito... Pode sim ter, mas só que é muito difícil de encontrar. Tá. Ok. But also some also are very elevated. Mas muito, tem algumas sim lá e são... Pardon? Ganga Mata Goswamini. Igual Ganga Mata Goswamini. And also Nitananda Sakti, Ma Janavadini. Jana Videvi também. But they are very humble. Mas elas são muito humildes. For this regard, they are not coming in this. Por isso elas não estão aqui, por isso elas não estão, né, aqui. Não estão. Elas quiseram assim ficar. São muito humildes, né? Então elas não estão no Guru Parampara assim. Volta aqui, assim. Mas algumas. But this city, I'm coming, this is the first time, eh? This city. Ah, mas aqui nesse lugar é a primeira vez que ele está vindo. Yeah? But Victoria, I came also many times. You come in more than I But this city is the first time. Mas nessa cidade é a primeira vez que ele vem. Vitória ele já foi outras vezes, mas nessa cidade é a primeira vez. Por que escolheu Matilde? São Marcos. São Marcos. Why this city? Why you would choose this city to come? I did not choose anything. Krishna chose. Krishna's
Krishna arranged everything. Ele não escolheu nada. He inspired the heart of the devotee, so I am coming. Ele não escolheu nenhum lugar, então, na verdade, Krishna escolheu tudo, Deus escolheu tudo. Então, Krishna inspira o coração dos devotos e os devotos convidaram ele. Ok? Water.